aí. Eu. Aluno Proerd. Prometo. Aos meus pais. Aos meus professores. A comunidade. E as autoridades aqui presentes. A resistir às pressões. A resistir às pressões. Controlar minhas tensões. Controlar minhas tensões. Cultivar o amor próprio. Cultivar o amor próprio. E a prova de exemplo. E a prova de exemplo. Eu prometo. Viva o Proerd! Viva! Viva!